Oi, guys! Oi, amigos! No vídeo de hoje, gente, hoje eu vou consertar o meu corretivo. Até que enfim, porque eu já não aguentava mais. Eu tava esperando esse dia chegar pra mim consertar, né, o corretivo fita. Porque eu só fui usar mesmo normal, gente, e aí deu ruim na escola. Então tem 2 ou 1 dia que eu guardei ele, né, nessa bolsinha que eu levei pra escola no primeiro dia de aula meu, né. Nesses dias aí, foi ontem, ontem, por aí. E eu coloquei aqui dentro, né, pra não deixar em qualquer lugar, eu não perder, sumir, não ter outro. E quando comprar outro, estragar outro, aí achar. Então, coloquei tudo dentro que eu ia precisar de usar nesse vídeo. E não fiz ontem, né, o vídeo, porque eu tinha que mostrar as coisinhas que eu ganhei. E ainda tem vários outros vídeos, né, mais pra frente, pra mostrar pra vocês. Então, rapidinho, vamos consertar rapidinho nesse vídeo. Eu dei uma acalmada, respirei fundo, se acalmei pra não ficar com raiva mais, né, do corretivo. Acontece, acidente acontece, né? E rapidinho mesmo, gente, já vou deixando o like, se inscrevendo em todos os vídeos, tá? Porque eu esqueço, gente, é muito vídeo atrás do outro, então assim, eu esqueço mesmo, minha cabeça, tô ficando velha, minha cabeça tá ficando toda coisa. Então vou pegar as coisas, vou mostrar pra vocês. Eu vou colocar o passo a passo, tá, gente? Pra que eu tô com 2 colas, gente? Porque eu, na minha mochila tem um compartimento que eu coloco essas 2 colas no compartimento. Só que o zíper não tá bom, então tá estragado o zíper. Então eu vou ter que comprar outra mochila. E a mochila que eu tenho, que eu tô usando de 2025, que eu mostrei pra vocês, minha mochila, eu vou usar pra colocar roupa quando for viajar, essas coisas. Gente, então eu vou usar só a sacola mesmo. E essas 2 colas eu vou colocar dentro da minha mochila, pra quando alguém precisar, já tenho elas 2. Elas estão acabando? Eu sei que elas estão acabando, mas eu tenho outra cola bastão, só que eu tenho 3 colas. E vou ter que comprar outra cola bastão, só que mais simples mesmo, porque tá acabando também. Essas 2 borrachas, gente, eu vou deixar aqui dentro mesmo, tá? E eu vou levar amanhã esse negocinho. Aqui, gente, essas 2 borrachas minhas. Essas 2 borrachas. Eu não sei pra que eu vou usar elas. Vou colocar aqui a tesoura. O papelzinho, gente, eu tenho que tirar mais um papelzinho pra eu colocar lá dentro. No corretivo, tô tirando aqui, tá, gente? E o corretivo fita tá aqui, gente, estragado ainda. Estragado não tá, gente, ele tá novinho, folha, ó. Eu só deixei ele cair mesmo, ó. O barulho dele. Gente, então, não vai dar pra mostrar as coisinhas pra vocês aqui, tá? Mas, gente, eu vou tentar mostrar pra vocês pertinho, tá? Vou começar colocando, vou tirar um pouco de uma folhinha daqui pra mim conseguir colocar dentro do corretivo. Desse tamanho já tá bom. Ó, gente. Aqui, gente, ó, vou colocar desse lado. Vou colocar desse lado aqui. E depois eu venho com outro, colocando do outro lado, gente. Eu não corto, gente, eu não corto folhinha perfeita. Papelzinho assim pequeno, perfeito. Mas eu tô tentando aqui cortar, gente, não tá indo. Foi, cortei só uma partezinha aqui, ó, dessa parte aqui. Agora é só bater, gente, pra ele entrar. Não tá entrando, gente. Entrou. Aí eu vou fazer isso aqui só pra dar um negócio assim. Eu consigo, gente, consertar corretivo assim de várias outras pessoas. Já consegui consertar com um pouco, né? Da minha amiga. Vou colocar um pouquinho de cola aqui dentro desse negócio meu. Não tô conseguindo, gente. Consegui! É! Um pouquinho de cola, tá, gente? Nada mais, nada menos. E aí, gente, o que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui, ó.
pra conseguir molhar um pouco. Colocaria essa parte que dá mais certo. Eu deixo um pouco aqui dentro, gente, porque eu vou precisar de usar. Agora é só consertar. Eu passo um pouco de cola pra ver se tá certo. E aí... deu certo. Aí agora, gente, eu venho com outra folhinha, só que do outro lado. Cadê, gente? Foi aqui, né? Foi aqui. Então agora eu vou... não, aqui já foi aqui. Agora dessa parte. Gente, agora eu vou cortar aqui. Tá, gente? Rapidinho. Gente, cortei desse pedaço assim, que é melhor. E aí eu consigo. Acho que desse lado ainda não foi. Tá, gente, coloquei dessa parte aqui. Eu não sei porque eu não prestei atenção, né? Qual parte que eu coloquei, então... tem que descer, gente. Não desceu ainda, tá aqui, ó. Consegui! Agora, gente, vem com esse negócio molhado com cola. Tá bom, gente, consegui molhar um pouquinho. Consertar, cara, isso. Consegui! Vamos ver se vai agora, gente. Aí eu consegui consertar uma parte, né, do meu corretivo. E amanhã ou no outro dia vai sair outro vídeo aqui no meu canal, tá, gente? Consertando mais ainda. Consegui consertar uma parte só. Não consegui consertar outra parte. Foi bem difícil de consertar. Mas tô conseguindo, né? Os dias estão passando e eu tô conseguindo mais ainda consertar. E depois eu venho, tá, gente? De volta aqui no meu canal, mostrando mais ainda as coisinhas. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like e se inscreve. Tchau!